Ô Felinho, eu acho que vai ficar sem eco esse, hein? Porque eu coloquei um lapélvico aqui. Você viu aí? O que eu sempre falei nos vídeos de análise de queda, quando acontece algo na sua frente, num piloto ele cai, ele vai sair de cena, ou ele vai sair para lateral, ou ele vai sair reto arrastando, mas ele sai da situação. Por isso a importância, depois eu uso esse vídeo como análise de queda para falar o que aconteceu, mas a importância de ter o foco aonde você vai. Então, seja no final da curva, na próxima zebra, numa referência que você criou. E a outra importância é conhecer o lugar, porque daí você não usa o da frente como referência e você acaba não passando por cima dele se caso isso aconteça. Porque como ele é somente sua referência, então tudo que ele fizer você faz também. Se ele cai, você cai. Se ele... Então, é importante você conhecer o lugar, a curva, ter a sua estratégia, o seu ponto de fixação e também a motocicleta tá com... o equipamento que você confia e tudo em dia também. Tá certo, filho? É claro que ali eu dei uma conferida, porque é filho de um amigo meu, então a gente fica preocupado, mas eu dou uma conferida rápida, vejo que não aconteceu nada grave e já volto no meu foco. Depois eu dou até um confere no cara de trás para ver se não vai pegar também e já chamo au e continua. Bom, Aldeia da Serra, levei a moto aqui para andar, fantástico, nunca tinha andado lá, então foi irado. Peguei uma tarde lá pra fazer um treininho e fiz os quitutes aí. Ó o aero. Keep. Saindo da bomba original. Certo? Aí o semiguidão, ó. Ó o semiguidão como ficou luxo, ó. Ó. Ó a folga do acelerador. Zero, ó. Meu Deus. Bomba original, certo? Ó. Ficou ruim a bomba, né? Ó. Uma bomba original, luxinho, aero keep traseiro. Olha lá, aí aqui que eu te falei da pedaleira, ó. Olha como pega, ó. Olha as calçadas que deu, tá vendo? Então isso aqui que é o ruim, então isso eu vou ter que trocar. E daí ela vem mais pra cima aqui e eu consigo inverter o câmbio também. E os Power RS na medida original, tá? Sobrando pneu aí pra moto. Aqui, essa aqui é a Annabelle. Olha como ficou tesão o semiguidão, ó. Vixe Maria. E é isso aí. Grifose máxima. Ó. Tem até aqui, ó. Isso aqui é de corrida, irmão. Ó. A manopla não girar. E essa manoplinha aqui, ela é gostosa, é da Acerbis, velho. Manopla de cross. Cross. Manopla de cross é um tesão. Eu, inclusive, tô usando nas minhas também lá. Ô Durva, mas eu não lembro o semiguidão dela, tá? Calma, vou te mostrar. Esse aqui é o semiguidão dela original, tá? Então ele fica mais pra cá, porque ele é mais fechadinho. E ele tem só esse pequeno ângulo aqui, ó, pra você ter bastante conforto e ficar mais ereto. Então assim, antes disso, eu já tinha feito aquela, o Reviva CBR, quem não assistiu o link tá aqui embaixo, onde a gente fez o pente fino na moto inteira. Só que o que faltava? Eu queria colocar um semiguidão. Quero colocar a pedaleira, porque essa pedaleira foi uma das coisas que me limitou muito lá na pista. E colocamos o Aero Keep e os pneus Power RS, porque é um pneu que dura mais que o Super Corsa. E para essas motos aqui, sobra pneu. Eu já usei esse pneu na Duke 390, na época que eu fiz o Paulista com ela. Eu fiz todas as etapas com esse pneu e o pneu deu show. Fora isso, deu para usar na rua também. Depois eu acabei pegando um prego no pneu e eu não quis vulcanizar porque um pneu pra mim furou, já era, do jeito que eu piloto, eu sempre me preocupo muito do jeito que eu piloto, eu troco, entendeu? Quando você tiver 5 cirurgias na sua vida, placa no corpo e tal, você vai dar valor pra sempre estar com o projeto seguro, porque você não pode tomar mais uma queda besta ou bobeira ou por conta que você quis fazer porqueira. Então pegou um prego, alguma coisa, furou o pneu, troca, vai fazer remendo, não usa para fazer pilotagem agressiva, porque remendo não é igual ao cinto original e nunca vai ser, certo? Beleza. Na bengala dianteira aqui a gente usou 10W Factory Line, que é 100% sintético. O Aero Keep agora, outra coisa importante, filhos, se o seu Aero Keep tem mais de 4 anos e ele é borracha, no caso o Aero Keep, você entendeu? O flexível, o cabo guia aqui, da bomba até a pinça, ele é de borracha, troque. Porque essa moto era, eu coloquei o RBF 660, que é o melhor que tem, a pastilha luxo para ela,
E o freio toda hora ficava borrachudo, fadigava e não dava pra entender o que que era. Porque você olhava, tava tudo bem, se olhava, tava tudo bem. Enfim, o cabo tava tudo ressecado, não adianta. Então se sua moto tem mais de 4 anos e o cabo ainda flexível é original de borracha, troque para Aeroquipe. Aliás, isso é uma das minhas maiores brigas, entre aspas, que eu falo em todo test ride que eu faço, é o seguinte: se a moto ela tem o flexível de borracha, para mim já está perdendo um ponto. Tem que ser, não importa a cilindrada, o flexível em malha de aço. Se a Nex tem, a Apache tem, a Citicon tem, as Duke tem, as motos europeias em si tem, é um item que não é um luxo, é uma necessidade de segurança. Deu uma diferença gritante, o freio não baixou mais, eu usei ela o dia inteiro e fui muito feliz com a moto, tá? Agora, o próximo passo que eu quero fazer é trocar a pedaleira, como eu falei, por quê? Porque a pedaleira em todo momento ela calçava, então eu não conseguia entrar mais rápido do que eu queria, ou mesmo fazer a transição muito mais rápido, porque ela já pegava e eu tinha medo de acontecer o quê? Aquele efeito de levantar a roda traseira, eu perder e ela escapar e ir embora. Então eu tenho que trocar para também inverter o câmbio, porque eu tinha que ficar pensando, oh, sobe e desce. Então isso é ruim também, porque quando eu já entro no modo agressivo, a moto já tem que estar no câmbio invertido para mim, senão tem que ficar fazendo conta. E eu não gosto disso. Então depois eu vou trocar, só que a pedaleira é um pouco agressiva, né? É um malandro e meio. Ai! Bom, semiguidão. Eu coloquei um nacional da Bolzan, que foi custo-benefício. É claro que o cadeado com alumínio é melhor, igual das X6, porque se cai em torta, você troca a travessa. Esse aqui é inteiriço, aço carbono, como o original. Só que o que é a questão? O original, muitas vezes você coloca o semiguidão, e aí você acaba endurecendo até um pouco mais a nossa direção. Por quê? Porque ele é mais leve que o original. Ou às vezes você tira o peso do guidão. E esse peso ajuda o quê? Evitar as timadas. O guidão original dessa moto, ele tem um chumbo interno. Então, o que que acontece? A moto, ela fica muito estável. Se eu colocasse o semiguidão, as vibrações aqui na frente iam aumentar um pouquinho. Claro que numa 250 não tem problema nenhum, mas pode ser que a Ju se incomode, a moto é dela. Então eu coloquei um semiguidão que fosse com o mesmo peso, para que eu tivesse a mesma eficiência no caso de vibração, e deixei ela ao cabo de vassoura, reto, onde eu consigo regular mais para frente, mais para trás, deixar uma pilotagem mais agressiva, eu ficar mais paralelo aqui, mais baixo, e quanto mais próximo ao trem dianteiro, mais fino eu tenho da motocicleta. Então você vê que a moto, quando ela era original, além dela ser mais... Vamos cair? Não. Além dela ser mais alto aqui, ele era mais fechadinho. Agora não. Eu tenho ela aqui, mais baixo, então fica mais confortável para fazer uma pilotagem, para fazer um pêndulo, para fazer um posicionamento aqui em cima. Tá? Então esse semiguidão eu gostei bastante, Bolzan Nacional, aço carbono, ele é pesado, você faz bíceps com ele, mas ficou luxo na moto. Eu vou falar dessa moto aqui um pouquinho, filhos. Olha, me impressionei com a ciclística. A ciclística nessa moto aqui, pra mim, ela é 2012, tá? Melhor que a Ninja 250, de banho, de tudo que você puder imaginar, da tapa nela, de tudo quanto é lado. Claro que o motor lá, dois cilindrinhos no final, vai dar um up. Mas no kartódromo, ela é 250, sou muito mais essa moto. Quanto a 300, é claro que o motor a 300 fala mais alto, é mais difícil. Mas mesmo de ciclística, eu achei essa moto melhor que a 300. Se a gente fala para 400, aí esquece. A 400 dá um pau nela, a R3 dá um pau nela. Mas entre a 300 e a 250, essa moto dá um banho de ciclística. Depois eu quero pegar um Romerola com ela também para sentir. Mas eu me impressionei muito do que ela é gostosa, do que ela é na mão, do que ela é confortável. Uma pena a Honda ter tirado ela de linha. Ela podia de repente virar uma bicilíndrica. Eu não sei, mas essa moto aqui, pô, não é à toa que a Ju falava que sempre ela gostou por causa do conforto, que ela é uma moto na mão, que ela é uma moto prática, uma moto fácil de pilotar. E realmente, a Honda sempre teve essa característica de motos fáceis de pilotar, né? Que parece que é sua amiga faz tempo, mas essa moto aqui surpreende na ciclística dela, viu? É muito legal mesmo. E é isso, filhos. Espero que vocês gostem. Fiquem com duas voltas luxo aí. Depois eu faço um videozinho só com as duas voltas ou com as outras voltas também, para vocês ficarem com um board mais. Eu quis dar uma conversada aqui, se eu sei que vocês gostam. Não me esqueci do Dica Ouvira. É que eu achei interessante vir com esse vídeo aqui, porque fazia tempo que ela não apareceu no canal. E aí vocês têm que ver também a evolução dessa motocicleta. E quem procura uma 250 para brincar, também vai saber que vai ser feliz. Então você pega uma 250, uma 300, uma 400, vai brincar num kartódromo, você vai se divertir demais, barato, R$150, andei o dia inteiro, e eu coloquei aqui gasolina, que eu coloquei pódio, acho que coloquei R$40, tá meio tanque ainda. Então é um custo-benefício barato,
Claro que se cair com essas carenagens aqui hoje não fica caro, tem que botar umas roupas de pista. Mas a ideia não era cair, né? E os espelhinhos eu tirei para não andar na pista também. A ideia é divertir. E é isso aí, filhos. Fica com o vídeo, dá um like. E faz o seguinte, ativa o sininho, porque eu não tô tendo cronograma de postar vídeo. Então às vezes eu consigo postar dois seguidos, às vezes eu coloco uma a cada duas semanas, sei lá. Então ativa o sininho para você estar sempre ligeiro aí e esperte. Hi! Together.